I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent, and you deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Bem-vindos a mais um Weekly Vlog. Hoje estou a começar aqui, já tive uma reunião hoje de manhã que vocês puderam ver. Óbvio que não pude ser uma reunião, não é? Mas estamos aqui agora no Amélia, em Campo de Ourique. É um sítio ótimo e estamos cheios de sorte porque não está muita fila, portanto devemos ser atendidos já a seguir. Trouxe também lá da agência alguns recebidos que eu tinha lá. E pronto, nós vamos agora aqui almoçar este sítio, além de lindo, ver. Tem comida ótima, já tínhamos algumas saudades. A nossa bebê ficou em casa, já estão com saudades dela. E pronto, é isso. Não tenho nada a dizer. E tu? Estás tão bonito, baby. Esta é a camisa do Gui, lindíssima. O seu novo relógio, da Danielle Wellington. Podemos ver. Gui? É muito giro. E este é também o meu. E aproveito para vos dizer que tenho um código de desconto. Pronto, vou deixar na caixa de descrição para não sair agora de qual é o meu código. E pronto, estamos aqui. Pronto, no instante, não sei se vocês sabem ou não, mas eu já morei aqui em Campo de Ourique, quando era mais nova. Passei a minha adolescência toda em Campo de Ourique. Conheci quase aqui em Campo de Ourique. E pronto, isto é muito nostálgico para mim, Campo de Ourique. Eu adoro Campo de Ourique. Mas pronto, agora as casas estão caríssimas em Campo de Ourique. Pequeno pormenor, portanto, não estamos cá. I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. Pronto, já cá estamos. Foi super rápido, porque estamos em agosto. Eles têm aquela esplanada lá ao fundo. Normalmente, o inverno está fechado. E este bloco de parede aqui é muito também. Este restaurante é muito giro. Já fizemos, obrigada. Está aqui o Gui que também já pediu. Pedimos os dois a mesma coisa, não foi bem? O que é que tu pediste? Pedi uma poké de frango. E pronto, eu também. E entretanto, vais experimentar um bocadinho do sumo. Este é de quê? Sal por fora. Yeah, é muito chique. Este é de morango e ananás. Vais pedir este? Eu pedi o gengibre, eu adoro gengibre. Este é interessante, aquilo que nós pedimos para almoçar, tal, porque é de frango, não havia salmão, eu adoro salmão. Este é o nosso sumo. Lotito. Este é o do Gui, é igual. Este é o próprio do Gui. Pronto, agora estava aqui a editar uma fotografia no meu telefone. Este é o Light Bloom. E é isto, não. Vamos comer. De volta à casa. Ai, quem está aqui? É a tua mamã. Coisa é a tua mamã. Está aflita da tua gengiva. Será que já tem dentes a romper? Está aflita, minha bebezinha. Minha coisinha má boa. Olá, bebê. É linda, linda, que linda, bebê. A gente tem bem também, meus pezinhos da bebê. Que linda. De onde? Tão querida. Chega, bebê. É o amor da mãe. Mais um para também. Que é a nossa figura. Madalena aqui. Não sei se está focado sequer. Verdade. Estamos aqui em casa a trabalhar, estou de saia, vejam só. Eu estou mais magrinha, estou tão feliz. Tenho que ir arranjar os pés esta semana também. Arranjar os nossos pés. E a boneca está a dormir, não está nesta. Nós temos vários
vários acessórios cá em casa. A minha casa parece que cresce. Este é o balanço, que ela usa bastante. E ela agora está a dormir aqui. Veja só. Bem, eu ia agora gravar um vídeo com o meu pós-parto, mas fiquei sem bateria no telemóvel. Eu estava ali a câmera e tudo. Fiquei sem bateria no telemóvel. E o telemóvel faz de... o telemóvel serve para ligar o telemóvel. O telemóvel serve para ligar o microfone e pô-lo a carregar ao mesmo tempo. Na mesma entrada não dá. Vamos ver. Mas agora eu vou brincar com a minha bebê enquanto o telemóvel carrega. E já volto a fazer o vídeo. Goras da mãe. Goras. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Deve-se tão que saco a mãe pequenininha. Analyzing. Deve-se tão que saco a mãe. Try to figure out those lines up on your face. Bom dia, malta! Hoje acordei particularmente feliz porque coube em mais um par de calças. Eu sei que isto para muita gente começa a parecer tipo um bocado obsessão, mas é que eu tenho estado a treinar bastante e a reduzir drasticamente as coisas más que eu comia para conseguir voltar à minha forma física. E não se tornou uma obsessão, mas sim uma vontade enorme de voltar ao que era e voltar às minhas rotinas normais agora com a bebê, mas ser eu novamente. Então eu fico muito feliz por cada passo e cada quilo que perco, porque ganho mais confiança. E com isto não quero dizer que eu não me preocupo com a minha filha, muito pelo contrário, ela foi a primeira a ser vestida, já dei banho, já tomou banho de manhã, ela está aqui. Está pronta para ver os bonecos, enquanto a mãe grava isso maquilha. Mas pronto. Mas eu acho muito importante nós, enquanto mães e recém-mães, não nos conformarmos com o nosso corpo só porque dá muito trabalho voltar ao que éramos. Se nós não nos sentimos bem com ele, no meu caso eu não me sentia nada bem, estava super triste, minha autoestima estava muito, muito em baixo. Pronto, estava um bocado infeliz porque depois não conseguia vestir nada, não me sentia bonita nem nada, e hoje pela primeira vez, e ontem também, mas mais hoje, sinto-me bonita, ainda nem sequer máquina nem arranjei o cabelo, e sinto que estou de volta com a minha roupa. Estas eram umas calças S ou XS, não sei muito bem. Pronto, elas custaram, confesso, um bocadinho a apertar aqui este fecho, quase que não respirei para fechar este fecho. Mas serviram e eu estou muito contente porque sinto-me mais confiante por estar a voltar às minhas roupas, portanto estou muito feliz mesmo. Agora vou-me maquilhar, vou tomar um pequeno almoço com a Patrícia e com a Alice e pronto, vocês já vão ver, mas estou muito, muito happy com este meu look. Bom, entretanto recebi também este fato de banho da Liliana Filipa, que foi muito querida e mandou-me, Liliana Filipa Swimwear, e ele dá dos dois lados. Depois eu tenho que usar nas férias, que eu vou para o Algarve ainda em setembro, e experimento vocês verem, mas este lado é preto e este lado é assim, este leopardo rosa, muito giro. Muito obrigada, Liliana, eu adorei, e depois partilho com vocês em foto ou em vídeo quando eu estiver a usar.
Tudo bem? Estás a filmar? Claro. Que linda. Então temos de dizer qual é que é o destino final. Da Mil. Tudo bem? Preciso mudar. Ah, tá. Então, mas para aqui, tipo em frente. Aqui está a Alice e aqui está a Juicy. Deixa-me ser Juicy, me deixa-me ver. Também é que temos Juicy. Pronto, viemos aqui ao... Quem chama? Damil. Ela. Não, mas eles costumam ter sempre aqui uma tabela. Pois. Viemos ao Damil. E pronto, já vos mostro o pequeno almoço. Já não vi há muito tempo. E é assim. A Alice está a filmar, a Patrícia não. Mas vamos tomar um belo... Sim, mas eu faço super pequenino. Não demorámos muito tempo até nos sentar. E olha, estamos em agosto. Pronto. Bom, estava aqui a ver o que eu tinha pedido e acho que vou para o pequeno almoço clássico. Um bocado dos vlogs, daquilo que nós fazemos na realidade, está cada uma com uma cena para filmar. Pronto. Isto. Vamos mostrar um pouco do espaço. É que isto tem muitas pessoas, se calhar as pessoas não querem aparecer. Pronto. Eu queria ver a tua cara. Wanting me gone. I don't believe in no. Just last week you called me your babe. Now you're letting go. The way you're talking is driving me insane. Hello, can we sit and talk this through for once before you cut off the sh- Chega-te para lá para eu caber aqui. Não, não quer esse amigo. Olha a pincinha. Não é? Pincinha do pai? Papá. Não, ela vai primeiro papá dizer mãe. É lindo. Papá lindo. Olha que coisa mais linda! É, Madeline! Estamos aqui agora a brincar um pouco com a nossa baby. Olá. Vai sair agora um vídeo no meu canal. Olá, às 7h30. No meu canal, aqui no canal. Bom dia, malta. Hoje é sábado. Entretanto, ontem fui à praia e não dei mais novidades porque não houve assim muito interessante. Coisas muito interessantes para partilhar com vocês. Eu vim agora finalmente arranjar os meus pezinhos e hoje é sábado. Portanto, vou arranjar os pés aqui na Margarida e como nunca vos tinha trazido, a semana passada não os trouxe, resolvi trazer hoje a câmara para vos mostrar onde é que isto é. E
pronto, é isto. Estou assim vestida de amarelinho, nunca visto amarelo. E continuo com as minhas unhas, são gel, gelinho, são verniz gel. E pronto, vamos lá. Entretanto, já fiz as unhas dos pés, graças a Deus, porque eu estava com umas unhas dos pés muito feias. Já estão a acontecer com as mãos, já vos mostro. E mais, vem agora às massagens. Vou fazer as minhas belas massagens para ficar mais adelgaçada. E entretanto, ontem ou antes de ontem publiquei o meu vídeo da amamentação e recebi alguns comentários, não foram muitos, mas... aliás, a maioria das pessoas gostou imenso do meu vídeo e obrigada a toda a gente que adorou o vídeo, mas ainda assim eu queria alertar para muitas pessoas que se sentem um bocado recriminadas pelas suas opções, e acho que é super importante que nós mulheres não recriminemos outras mulheres pelas opções que fazem para com os seus filhos. Ou seja, não é por eu não querer amamentar até aos 6 meses em exclusivo que isso faz de mim uma pior mãe. Estão a perceber? O mais importante é nós sermos mães felizes e estarmos bem connosco próprios, porque se nós não estivermos bem connosco próprios, muito provavelmente isso vai afetar tudo, a relação com o nosso bebê, a relação com o pai do bebê. Lembrem-se que é muito importante vocês estarem bem psicologicamente para poderem amamentar o vosso filho. Estou a ser o mais honesta possível. Eu podia dizer que, olhem meninas, fiquei sem leite, portanto não consegui mesmo amamentar mais, mas não, estou a falar convosco como pessoas normais, que eu acho que vocês são normais, não é? E dizer que se outras pessoas se sentem assim, pá, move on, não é o fim do mundo. Não amamentar, mas obviamente que se quanto mais tempo vocês conseguirem, melhores. Mas pronto, isso é uma escolha super pessoal, cada um faz aquilo que acha que tem de fazer, e pronto, agora vou para as massagens, que bem mereça de alegar este corpicho, e pronto, é isto. Bem, interessante, só agora que reparei que tem aqui este guarda-sol enquanto estava a filmar, mas pronto, este guarda-sol vai para a mala do carro, não. Muito bom. Só este ambiente, a pessoa já fica bem relaxada e com vontade de dormir. É só. Este é o meu look do dia. Sim, número 15B, chama-se Velha Clínica, o nome da tinta. Mas pronto. Mais pés de cara. Bem, cá estou, já estou na melhor parte, que é a parte da mantinha. Tenho aqui o meu telemóvel a carregar, tem internet. Está tudo impecável. Thank you.